canto do galego. Sol da Pátria. Porque, na verdade, a Sol da Pátria é, é uma frente que se assume como nacionalista e trabalhista por inteiro. O que, que eu estou chamando de assumir a pátria por inteiro? O Brasil precisa resgatar os seus símbolos patrióticos como a bandeira nacional. A gente acredita nisso. A gente acredita que o Brasil ele deve valorizar a sua história, deve valorizar os seus heróis civilizadores, deve valorizar todos aqueles que contribuíram para forjar uma pátria que tem uma unidade territorial, que tem uma língua única, uma pátria que é independente politicamente. Então, nós somos patriotas nesse sentido. Mas nós não somos patriotas apenas nesse sentido. O Brasil ele tem que ser uma pátria com independência econômica. Ele precisa de soberania econômica. Ele não pode ser, vamos dizer assim, o elo da exploração de um sistema capitalista internacional. O Brasil, enquanto potência econômica, não é suficiente, não é, vamos dizer assim, suficiente para nós, não é nem desejável se essa economia não estiver a serviço do seu povo, não é isso? Então, o nosso patriotismo, ele inclui, de maneira necessária, a ideia de justiça social, né? O trabalhador brasileiro, ele é a origem da riqueza e a riqueza, ela deve servir às famílias brasileiras em primeiro lugar. Então, o nosso patriotismo também é indissociável da ideia de justiça social, da ideia de distribuição, não só de renda, mas da propriedade, de uma economia soberana que está a serviço dessa população, dos nossos brasileiros, dos nossos vizinhos, das nossas comunidades, né? O fim último, na verdade, desse povo brasileiro que trabalha de sol a sol para gerar riqueza e para participar dos frutos do trabalho, do desenvolvimento econômico do país, o fim último é que ele possa vivenciar a sua vida comunitária, com a sua cultura, com a sua família, com seus valores. Então, à frente, o Sol da Pátria é também patriótica, também nacionalista, é naquele que concerne as culturas populares do Brasil. Nós queremos construir um país forte, soberano, com unidade territorial, com independência econômica, com justiça social, para que nossas famílias, nossas comunidades possam vivenciar suas identidades, vivenciar suas culturas em paz, com alegria, com festa, né? Então, esse também é um diferencial da Frente Sol da Pátria. Nós nos vinculamos de maneira muito nítida com a cultura popular brasileira. Resumindo, se eu pudesse resumir todos esses aspectos da Frente Sol da Pátria em uma expressão única, né? Eu diria que a Frente Sol da Pátria ela se compromete inteiramente com a democracia social no Brasil, de democracia radical, uma democracia social radical, que é, vamos dizer assim, o propósito original da tradição trabalhista, né? Então, nós somos trabalhistas, nós nos assumimos como trabalhistas de maneira radical, plena, abrangente. A gente quer que a população brasileira participe desse grande sonho que é o Brasil em todas as suas instâncias. Na barra do dia, o canto do galego.